Para nós e para o doutor também estar aqui hoje presente, por seguinte, porque nós, Grupo Etnográfico de Danças e Cantares de Nazaré, desde que nos fundámos há 13 anos, tomámos como princípio não participarmos em manifestações que fossem políticas, religiosas ou de outro país qualquer. A sua candidatura, e através do meu grande amigo Tó Varela, como terceira partidária, nós entendemos que nada nos ligava politicamente, portanto, a qualquer partido. E, como tal, assistemos estar aqui hoje presentes com muito gosto. Espero e esperamos que a sua candidatura vá até ao fim e que consiga aquilo que se propôs, portanto, nesta luta que eu penso que é muito difícil, mas que só a perseverança do doutor, sendo médico e diretor e presidente da AMI durante longos e longos anos, tem exatamente a tarimba necessária para enfrentar esta luta que é importantíssima para o país. Portanto, nós entramos com o Há Fogo no Mar e vamos começar por dançar o Toma Lá Dá Cá. Eu queria agradecer imenso ao Grupo Etnográfico da Nazaré as danças que me estão a proporcionar. Fico muito sensibilizado por assim ter entendido a minha candidatura. Efetivamente é uma candidatura não partidária, é uma candidatura para nos unirmos todos, para implementarmos uma mudança no nosso país, que nos permita não conhecermos todos histórias tão tristes, como aquelas que eu também hoje de manhã ouvi aqui na Nazaré, e para que, como vos dizer, como vos felicitar, pelo fato de preservarem as nossas tradições, os nossos cantos, as nossas gentes, porque é aí que está a grande riqueza da nossa nação. Muito obrigado pela perseverança também que demonstram, pela coragem, não é fácil perseverar, ou seja, por favor. E sinto-me cada vez que vejo grupos como vós, sinto-me cada vez mais orgulhoso de ser quem sou e ter decidido o que eu decidi. Um abraço e muito obrigado em nome de todos nós. Yeah.
We'll be right back.
aprendeu as canções, através de sinais, o padre consegue saber onde vai e, portanto, faz uma atuação, dança 4, 5, 6 danças do nosso folclore tradicional.